time to put on our flames, and I'm taking you closer to the edge. No, I'm not saying I'm sorry. Once if maybe we'll never get. No, I'm not saying I'm sorry. Once if maybe we'll meet again. No, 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 no. Can you imagine a time where the truth ran free? The birth of a song, the death of a dream. Closer to the edge. This never-ending story, hateful will drop in fate. We all fall short of. Esta dupla é da equipa ali do Miquel Carreira, vai começando a pensar, mas para já podes ouvir também o que a Marisa tem a dizer sobre aqui esta dupla. Marisa. Mário, eu senti-te bastante inseguro. Eu acho que tens um timbre muito bonito. Tens que agarrar a voz que tens com confiança. Diogo, tu claramente tens um espírito rock. Não só o espírito, mas a voz também incorpora isso. E eu... Oh, pá, isto é tão difícil e desculpa dizer isto. Eu escolhi o Diogo. Obrigado. Anselmo. Também acho que o Diogo sente-se mais está mais confortável nesse estilo de música. O Mário deu para ver claramente que não é a praia dele. O Diogo fez desta batalha definitivamente uma batalha em casa. E felizmente para o Diogo, eu votaria para o Diogo. Obrigado. Mr. Reninho. Eu gostei de ambos, são géneros diferentes. Eu achava que este grupo podia ter estes dois vocalistas, portanto dou-vos parabéns aos dois. E porque o Mário está ali um bocado com cara de caso, eu escolhi-te a ti por uma questão de equilíbrio só. Parabéns, parabéns Diogo, de qualquer maneira. Obrigado. A decisão é do vosso mentor. Miquel Carreira. É pá, isto não vai ser fácil. Acho que os dois são grandes cantores. O que eu sinto, Mário, tu precisas ter mais confiança. Mesmo, e é um conselho que eu dou daqui para a frente, tens de ter confiança em ti. Porque faz toda a diferença. Eu acho que vou ter que ficar com o Diogo. O Diogo é o vencedor desta batalha, passa à próxima fase. Do The Voice Portugal. Mário, tu tens uma assinatura vocal que é para mim o mais importante num cantor, é o timbre. Se eu carreguei em ti nas provas cegas é que eu acreditei em ti e continuo a acreditar em ti. Portanto, não desistas, por favor. Pedimos com uma grande salva de palmas, um grande aplauso para o Mário Pedrosa. Obrigado. Para o Mário, o sonho não acaba aqui. A partir de agora, acredita que tudo é possível.